Olá, eu sou José Kleber e esse é o vídeo onde você vai entender o que acontece exatamente com a sua lava e seca quando ela começa a fazer barulho. São três causas, são três peças principais que costumam dar defeito. Na verdade, essas peças dão defeito com o tempo de uso, é normal, é desgaste natural do tempo de uso. E a tua Samsung, a tua LG, a tua Midea, qualquer marca, ela vai sim chegar num ponto onde ela vai começar a fazer barulho na centrifugação. Eu já vou te mostrar exatamente as peças que dão esse problema, para você entender quando você chamar alguém para fazer serviço e como resolver, tá? Quanto custa para resolver esse serviço. Eu moro aqui em São Paulo capital e atendo toda São Paulo e região metropolitana. Já vou passar também os valores médios que eu cobro para esse tipo de serviço. Então já estou deixando o meu número do WhatsApp aí. Qualquer coisa chama a gente aí. A gente vai atender você com o maior prazer e resolver a tua situação. E a tua máquina vai voltar a trabalhar normalmente e durar outro ciclo de vida ou até mais. Por que mais? Porque normalmente as novas que estão vindo hoje, eu tenho aqui uma Midea, essa aqui tem em média 5 anos, já quebrou. Essa Midea dá problema mais no motor, tá? A Samsung, essa é uma Samsung, acabei de desmontar ela aqui. Essa já dá mais problema na parte da mecânica, mas toda ela dura em média aí, as novas estão durando no máximo 3, 4 anos, tá? E a nossa peça, no caso do nosso conjunto de peças, dura no mínimo 7 anos. Eu fico bastante confortável para falar isso, porque eu estou há esse tempo fazendo esse serviço e não tenho retorno. Então vamos aqui, então a máquina começou a fazer barulho na centrifugação, tarará. Você deve parar de usar imediatamente, é o primeiro passo, tá? Para de usar, porque se você continuar, ela começou a fazer barulho por isso, ó. Ela está com esse, veja, esse cesto de inox está solto, veja que ele está, ó, veja, totalmente solto, descoordenado. E agora ele quebrou o tripé. O tripé, tá vendo? 3 hastes lá. Essa peça aqui. Esse é o tripé. Veja que ele tem 3 partes. Essa ponta do eixo está conectada ao motor, que está lá atrás. E nessa posição, ela sustenta o cesto. Esse cesto de inox aí. Então ela quebra uma parte dessa. Você continua usando, ela quebra a segunda, quebra a terceira. E agora o cesto de inox está solto, girando dentro desse de plástico. Ele gira dentro desse tambor de plástico. Então se você continuar usando, ele vai rasgar esse cesto de plástico aqui. Eu tenho um rasgado aqui, já vou te mostrar para você entender como é que ele fica. Veja só como ele rasgou, tá vendo? Por dentro, como eu falei, de inox trabalha aqui dentro. Então ele vai rasgando aqui todinha, toda essa circunferência aqui. E daí vazamento. Essa peça não serve mais, a gente elimina, descarta ela. Então descartada ela não serve mais, claro. Aí você vai ter que substituir essa peça. Essa peça custa em média R$500. Dependendo de onde você esteja do Brasil, pode custar até mais. Então, o certo é, começou a fazer barulho, para de usar imediatamente, chama alguém para resolver. São Paulo e região metropolitana, a gente resolve com o maior prazer e agilidade, tá? O nosso trabalho é feito para você ficar tranquilo pelo menos mais 7 anos. Então, a primeira peça que quebra é o tripé, que é essa aqui. Se ela não quebrou, quando você desmontar a máquina, eu estou desmontando ela agora, não terminei ainda, tá? Então lá no final eu vou saber se ela quebrou ou se esse cesto se rasgou aqui nos pontos do parafuso. Exatamente aqui, eu tenho um cesto aqui fora, tá vendo? Ele é encaixado assim. Aqui nessa posição, tá lá nessa posição de horizontal, não é isso? Então, com o tempo, o peso do cesto cheio d'água, ele acaba rasgando, tá vendo que aqui um rasgo grande aqui. Esse furo nesse tambor, nesse cesto, é pequeno, é exatamente do tamanho desse, da peça. A gente vem com o parafuso, fixa ele aqui, ali e ali. E a peça está montada. Então, se ela não quebrou, ela rasgou aqui. Se rasgou aqui, vai fazer barulho do mesmo jeito e o cesto vai se apresentar com essa folga da mesma forma. Por quê? Tem um jogo de folga aqui, não é isso? Para resolver, se resolve também. Você tem a opção de comprar um cesto novo, custa em média R$500 também. Ou aqui em São Paulo, região metropolitana, a gente resolve. A gente tem um salva-cesto, é uma peça que a gente encontra nas lojas convencionais do ramo. E essa peça foi feita para fazer esse reparo. A gente faz esse reparo, 2 pecinhas, na verdade são chapinhas, 3 chapas parafusadas aqui. Aí sim, agora dá para colocar a peça no encaixe perfeito e vai durar outra vida aí. Tenho feito isso há bastante tempo e posso te dar uma garantia tranquilamente. Também não dá retorno.
Então essa é a primeira peça que dá problema, essa é a segunda, vai estar causando barulho aqui na tua centrifugação, na lavagem. E a terceira peça, não menos importante, que faz parte do conjunto mecânico, é o que eu chamo conjunto mecânico da lava e seca, é o tripé, o cesto no caso, e os rolamentos. Esse aqui, ó, são 3 rolamentos. A gente trabalha com marcas, as melhores marcas do mercado. E também, feito isso, não dá mais retorno. Independente de ter rasgado o cesto, de ter quebrado o tripé, qualquer situação onde a tua máquina apresentou barulho e foi necessário trocar a mecânica, obrigatoriamente você deve exigir que troque os rolamentos, tá? Eu conheço gente que troca só essa peça aqui que quebrou, ou faz apenas esse reparo aqui se rasgou. Dificilmente vai acontecer de quebrar e rasgar, tá? Ou ela vai rasgar aqui, ou vai quebrar essa. Então, independente da situação, você vai precisar trocar esse conjuntinho aqui, porque você trocar essas peças, fazer todo esse reparo, fazer uma limpeza na máquina e não trocar esse conjuntinho aqui, é a mesma coisa de você ir no banheiro e não usar papel, entendeu? Vai dar problema no futuro. Então é o que eu sugiro para você que está começando nesse segmento, faça o serviço completo, para que você tenha uma tranquilidade para dar a garantia. Então eu vou prosseguir aqui. Espero que você tenha entendido a ideia de te mostrar o que acontece quando a tua lava e seca quebra. Essa aqui eu estou desmontando para trocar exatamente o tripé. Para você que é técnico, iniciante, ou até mesmo você que é dono de casa, notou que ela está solta com esse cesto, está começando a fazer barulho? Quando rasga o cesto aqui, só para mais uma dica, em casa mesmo, ou quando você chega no cliente, essa dica serve para você também que é dono de casa, você coloca a mão aqui ó, nessa extremidade. Veja que nessa marcação é onde está um ponto, aqui está outro. E ali está outro, os pontos do parafuso. Exatamente esse ponto aqui. Aqui. Aí você coloca a mão por aqui, dá uma olhada bem com cuidado e vê se está rasgado, se tem alguma saliência aqui, alguma coisa cortante. Porque quando ele rasga lá por fora, que a gente está vendo lá, aparece aqui também. Quando o rasgo já está meio grande, entendeu? Então aqui você já nota que rasgou. Aí você já vai saber que vai precisar fazer o reparo com o salva-cesto. Só trocando o tripé não resolve. Não adianta você trocar só essa peça, colocar aqui uma arruela, coisa do tipo. Eu já peguei muito por aí. O técnico chega, enfim, coloca uma arruela, coloca outro parafuso diferente aqui, faz qualquer gambiarra aqui, ela vai funcionar, vai, mas com o tempo ela vai dar uma folga aí, vai começar a desgastar de novo e você vai ter dor de cabeça. Então eu sugiro que faça sempre da forma correta, desde o início, para você ficar tranquilo, você que é técnico iniciante, e para você cliente também, vale a pena às vezes pagar um pouco mais para ter um serviço bem feito. E quanto eu cobro para fazer serviço aqui em São Paulo? Barato, barato, e dá até vergonha de falar. Não custa nem R$1.000 o serviço completo desse aqui, com peças originais, peças que vão durar mais 7, 8 anos, e a garantia, e a gente faz o serviço em 1h30 no máximo. Você já pode usar a sua máquina. Se liga aí, dá um like nesse vídeo, não esquece de fazer algum comentário, me chama no WhatsApp que eu deixo aí, eu sempre deixo meu WhatsApp, eu tô por aqui.